Olá, passageiros, bom dia. Aqui é o Matheus do canal do Embarque Prioritário. Hoje eu quero te mostrar qual vai ser o melhor programa de fidelidade para você conseguir viajar para os Estados Unidos. Essa é uma dúvida bem comum que eu recebo nas perguntas. Mas, Matheus, qual é o melhor programa para eu conseguir viajar à Europa, Estados Unidos, Ásia, dentro do Brasil? Então, por isso, eu resolvi fazer uma série de vídeos onde eu te mostro qual vai ser o melhor programa de fidelidade por cada região. E não somente em classe econômica, eu quero te mostrar vídeos para classe econômica e também para classe executiva. É claro que depois depende do perfil de cada um. Se você viaja sozinho ou com um monte de pessoas, porque pode ser que alguns programas de fidelidade tenham mais disponibilidade quando se trata de emitir com mais pessoas, e outros onde é mais fácil se você viajar sozinho fica ainda mais econômico. Mas tudo bem, eu quero te mostrar compartilhando a minha tela as tabelas de cada programa de fidelidade que eu utilizo. Aí você vai conseguir ver qual vai ser o programa melhor. Claro que depende também de como você acumula os pontos em milhas, porque não todos os programas têm o custo da milha igual. O que significa o custo da milha, Matheus? Bom, sabemos que tem várias possibilidades de você acumular pontos, pode ser através do cartão de crédito, pode ser através de compras em lojas parceiras, pode ser através de compra de pontos, clube de pontos, tem muitas e muitas maneiras. Algumas onde você consegue acumular os pontos gratuitamente e outras que você pode comprar os pontos de uma forma mais barata. Como eu não posso saber como você acumula os pontos, vamos supor que todas as milhas transferidas para os programas de fidelidade tenham o mesmo custo. Desse jeito fica mais fácil decidir qual é o programa melhor. Antes de compartilhar a minha tela, lembre-se de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele joinha que ajuda o canal a crescer. Então, sem mais delongas, bora pra frente, eu quero te mostrar agora. Primeira tabela que vamos analisar é da Latam Pass, o programa de fidelidade da Latam. Aqui eu tenho a tabela de quantos pontos mínimos eu preciso para emitir uma passagem, um trecho, na verdade. Depois, e de volta, é só multiplicar por 2. Mas lembre-se que essa é uma pontuação mínima, porque a tabela da Latam é flexível. Então, com certeza, você não vai gastar menos de 34.100 pontos para um trecho para os Estados Unidos. Isso significa que você vai gastar 68.200 pontos mínimo para uma passagem ida e volta em classe econômica. Ok, 68.200 são os pontos na Latam Pass. Vamos agora para as Smiles. Smiles, o programa de fidelidade da Gol, não tem uma tabela fixa. Isso dificulta um pouco a procura e a comparação. Mas enfim, eu escolhi aqui uma passagem para Miami e de volta lá para o final do ano, para novembro, que agora nesse momento estão bloqueadas as viagens para os Estados Unidos. Então, na passagem ida e volta em classe econômica mais barata com Gol, dá por voltas de 121.800. Esse é um valor flexível, porque eu posso procurar outras cidades em outros períodos. Esse valor pode variar tanto com um pouco para mais, tanto com um pouco para menos. Mas enfim, a gente viu até agora então que realmente a Gol fica um pouco mais cara que a Latam. Próximo programa que quero te mostrar é o Tudo Azul da companhia aérea Azul. Aqui também, igual aos mais, não tem uma tabela fixa, então eu tenho que simular realmente um trecho, uns trechos de volta, uma viagem de volta para os Estados Unidos. Então, selecionei sempre de São Paulo para Fort Lauderdale, que fica em aeroporto perto de Miami, onde a Azul faz um voo direto de Viracopos. Então, nesse caso também eu peguei as mesmas datas que as mais, do 14 até o 22, e eu vejo que a pontuação é de 98 mil pontos para uma passagem em classe econômica e de volta. Então, agora a Azul nesse momento fica entre Smiles e Latam como programas de fidelidade melhor. Último programa de fidelidade que eu utilizo bastante é o Tap Miles & Go. Tap Miles & Go, que é o programa de fidelidade da
TAP, a companhia do Portugal, e eu acho um programa de fidelidade muito interessante. E desse jeito, achamos o quê? Aqui tem uma tabela realmente fixa para os parceiros tarales. Mas, Matheus, TAP é uma companhia do Portugal, então significa o quê? Eu tenho que pegar um avião de São Paulo, ir para Lisboa, e de Lisboa, ir para os Estados Unidos? Não, não é assim. A TAP faz parte da Aliança Mundial Star Alliance. Isso significa que a TAP tem outros parceiros, tem mais de 20 parceiros, incluídos a United, que é uma companhia americana, mas tem outras companhias também que fazem parte da Star Alliance, que podem ser utilizadas para ir para os Estados Unidos, por exemplo, até a Copa Airlines. Então, desse jeito, você vai emitir uma passagem utilizando as milhas TAP, mas voando com os parceiros. Falando nisso, então, no site da TAP, eu estou na tabela dos parceiros Star Alliance, e aqui embaixo eu vejo quantas milhas eu preciso para emitir uma passagem ida e volta do América Central e Sul, então do Brasil, para os Estados Unidos, então Canadá, Estados Unidos, México e Caribe. Então eu preciso de 70 mil milhas para uma passagem e de volta. Olha só, então temos quase no mesmo lugar TAP e LATAM, que a gente viu que precisa de 68.200 pontos, contando que a LATAM é um preço mínimo, né? É uma pontuação mínima. No meu caso, no meu ponto de vista, na verdade, a TAP ganha do LATAM Pass para a viagem nos Estados Unidos, porque aqui temos uma tabela fixa. Vocês sabem que sempre vão gastar exatamente isso, enquanto no LATAM Pass pode ser que vocês gastem mais. Então, tomando em consideração que a gente utilizou o mesmo valor para as milhas para todos os programas, TAP e LATAM ficam mais ou menos no mesmo lugar. Acho a TAP um pouquinho mais à frente, então ganha um pouquinho mais, mas depende de como você acumulou, lembro, como você acumulou os pontos. É claro que se você me fala, mas eu viajo muito Gol, eu acumulo muito pontos Smiles de graça, nesse caso fica muito mais fácil, muito mais barato você emitir com as Smiles. Mesmo discurso para Azul, mas em geral a gente viu que se você acumula pontos, transfere para os programas de fidelidade, em geral deixando o mesmo valor, a TAP ganha junto com a LATAM Pass. E qual programa de fidelidade você utiliza para as viagens nos Estados Unidos? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. Lembre do joinha para o canal crescer, inscreva-se no canal se ainda não faz parte, e te vejo nos próximos vídeos para falar de outras regiões, Europa, Ásia, Oriente Médio, vou falar com certeza de todos. Comenta aqui embaixo qual região você gostaria de saber, qual programa de fidelidade é melhor. Obrigado por ter assistido, tchau e bora pra frente!